popped it for the dollar. Don't stick around, you should save yourself. But you can hit my phone if you need some help. Don't stick around, you should save yourself. Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Tá vindo, tá vindo. É agora, mano, é agora. É agora, é agora. Tá vindo de boca. Tá vindo de boca. Tá vindo de boca. Pegou, pegou. Vai vir com cabeça agora. Precisa de ajuda? We got him, we got him. Oh my god.